A mãe só aprende o portão. Aprender. Aprender, aprender. Eu vou comprar uma fazenda. É uma sobra. É uma discussão. É para os animais não passar, né? Ela abriu. É bem crânio com. Quem come não reza. Deu certo agora para abrir. Vai que aí. Eita. Pronto, acabou. Acabou-se nada. Tem mais. Tem uma lá, mas lá tem quem ama. Aproveite as próximas 400. Você vai deixar aberto para casar. Nada é para passar o cheiro. Já abriu a cocheira. Aqui tem a cocheira.